Last time on RoboCop. I don't work with robots. I'm not a robot. No, it's not like the regular police. I don't know if I can control him. Can your people handle it? Martha Cluj's people are not people. Murphy, quick! They're after the premiere! Help! Please, help! Agent Liner, look out! Vamos, Murphy. Fale comigo. Ele se atirou em cima da bomba. Só para nos salvar. O Robocop está todo ferido. Os sistemas estão se recuperando. Ele não é só um monte de ferro. Murphy, você está bem? Esse é o velho Robocop. Que legal, Robocop! Você é o maior! Toma aí, Robocop! Ei! Desculpe, Dr. Neumeier. Parece que você estava perto demais. Até mantivemos o seu armário. Meu armário. Puxa, é bom ter um parceiro de volta à polícia. Nada disso. Foi a Divisão Alpha que reativou o Robocop. Agora ele trabalha para os federais. Ele é da polícia, sabe? Não é um federal. O lugar dele é aqui. Não é você quem decide qual o lugar dele. O lugar dele é na cidade de Nova Detroit. Aqui em reportagem de Gerald Brattle, um ponto a favor de Lincoln Landau Goodrich, vice-prefeito de Nova Detroit. Esta ameaça mecânica já foi parada uma vez. Mas agora esta encrenqueira de Washington abusou da sua autoridade. A máquina não só está na jurisdição de Nova Detroit, mas nós pagamos por ela. É nossa propriedade. Não vamos mais permitir ser usada sem a nossa autorização. Podem levar. Hein? Ele não é propriedade de ninguém. Não vá com eles. Agora vamos. Não tente bancar o esperto. Cuidado. Precisamos agir em conjunto para evitar acidentes do trabalho. Podemos levá-lo. Como você fez antes, hein? Não. Robocop foi programado para servir aos oficiais eleitos desta cidade. E agora vamos lembrá-lo disso. Você não pode desobedecer a sua programação. Não posso controlar os movimentos. Novo controle do sistema. Eu não programei isso nele. Não seja patético, seu sapo. Por acaso imagina que é o único que tem acesso? Isso é mais divertido do que eu pensava. Sistema desligado.
Eles estão a caminho do depósito da polícia. Cuidem para que ele não chegue lá. Locais idiotas. Eles acham que são os donos do mundo. Ah, é? Bem, eu sou local, senhorita Washington. Ah, e agora você está defendendo essa droga, é? Na próxima vez que tentar ajudar um policial e aí, pessoal? Como Murphy, tenha certeza de saber o que faz. Eu posso encontrar, se vocês quiserem, de volta. Ele tem um transmissor embutido. Eles não sabem de tudo. O quê? O que eu fiz de errado? Vamos. Não, espera. Eu jurei cumprir ordens, mesmo que dadas por idiotas. Mas, se o Murphy precisar de alguma coisa extraoficialmente, é só me avisar, você entendeu? Sistema desligado. Objetivo alcançado. Alguém está sequestrando o Robocop. Vamos! Oh. Ei! Eu tenho uma porção de instrumentos delicados comigo. Talvez você possa me deixar em algum lugar. Não temos tempo agora. Aguenta aí! Mamãe, já chegamos em casa. Isso, estão encurralados. Não resiste muito embaixo da água. E o que devemos fazer? Desistir? Você não tem o direito de comando sobre pessoas da cidade, agente Minor. E ele é propriedade da cidade. Ele não é propriedade. Ele é meu parceiro. Ah, mas eu não vou autorizar que um grupo de salvamento vá procurar o Robocop. Então você cuida disso. Socorro! Chamem um grupo de salvamento já! Socorro! Muito bem, eu acho que não precisamos mais disso. Não, espera! Acho que podemos usar isso. Espera, mas pra quê? Já sabemos que o Robocop está aqui na nossa frente, bem no fundo do rio. Não, não está. O que são aquelas luzes lá? É o Canadá. Adoro brinquedos novos. Uma arma poderosa como o Robocop deve ter um transmissor interno. Encontre-o e desligue-o.
Isto aqui deve permitir acesso aos seus controles. Ativar a energia. Nancy, para o barco! Ah, eu perdi o sinal. Aqui é a polícia. Vocês estão presos por desacato ao vice-prefeito Goodrich. Desculpe, Murphy. Agora é por sua conta. Espero que não esteja desconfortável. Eu já me senti melhor. Obrigado. Você sabe que está presa por sequestro e que pode se considerar minha prisioneira? Estamos fora da sua jurisdição, policial. Foi avisada. Lançador de rede. Idiotas! Vocês reativaram o braço dele! Seus circuitos são ainda mais sofisticados do que eu pensava. Mas quando eu acessar suas defesas, seus incríveis poderes serão reprogramados para me servir. Ativação total e completa do robô. Está quente aqui ou só eu estou sentindo? Ele tem um circuito de interruptores internos. Se usarmos mais energia, eles podem se derreter. Você conseguiu implantar as diretrizes secretas do Gavika? Ainda não. Ah, tente de novo. O Gavika não vai gostar se falharmos. Agente Minor me atacou. Eu estava tentando proteger um agente da divisão Alpha. Mas o Robocop faz parte da polícia de Nova Detroit. Senhor, temos certeza de que o Robocop foi levado para o Canadá. Nós já solicitamos ajuda às autoridades canadenses. Isso pode demorar dias. Vice-prefeito Goodrich, o senhor cancela as acusações contra a agente Minor se ela sair do caso? Sim, é claro. Com muito prazer. Mas, senhor, não podemos abandonar o Robocop. Não temos jurisdição no Canadá. Oficialmente, como agente federal, você nada pode fazer. Sim, senhor. Sem ressentimentos, agente Minor. Não acredito que você está de volta ao caso. O Alpha Prime só estava se livrando do Goodrich. Quando ele disse que eu estava fora oficialmente, ele deu a entender que eu devia agir extraoficialmente. Ao menos eu espero que seja isso. Rejeitando a reprogramação. Pare de lutar contra a sua reprogramação, Robocop. Se você danificar seus circuitos, não vai me servir para nada, nem mesmo para o Gavika. Eu sei como é ser meio humano, meio máquina. Quem lida com explosivos pode acabar assim com você. Eu já construí muitas armas complexas, mas nenhuma assim como você. Não sou uma arma complexa. Sou um homem. Veremos. Procurar em todos estes prédios pode demorar muito. E o Robocop talvez nem esteja aqui. Você está me ouvindo, Neil Meyer? Acho que sei como o controle remoto do Goodrich funcionava. Vou tentar recuperar o sinal alterando meu modem. O que aconteceu? Eu não sei. Nós não estamos conseguindo. Como podemos saber se está funcionando? Eu tinha esquecido. Os sinalizadores de emergência do Robocop. Vou tentar acionar um.
sinalizador. É, eu acho que funcionou. Não tenho retorno. Me humilhar não vai ajudar em nada. Sinalizador. Ah, é o Murphy! Implantei as diretrizes do Gavica, mas ainda é preciso testar. Se não puder controlar ele, pode desligar. Aguenta firme, Neumeier. Por que sempre diz isso? Peguem eles vivos. Eu quero descobrir o quanto eles sabem. As portas não adiantam. Temos que entrar pelas paredes. Entreguem-se. Não deixem que eles escapem. Eu tô ligando tudo para confundir os sensores deles. E se por acaso eu fosse reativar o Robocop? Obrigado. Ei, sua grande massa bruta, estou aqui. Ei. Bom, vamos ver se funciona. Fique longe dele. Solta. Como ousa tocar no... Completar a reativação. Senhorita Clutch, pensei que tu me ligasse. Vamos cair fora daqui! Não posso deixar a minha parceira. Eles sabem mesmo como construir isso. Obrigada a quem quer que tenha deixado isso. Eu não quis ofender seus serviços. Braços longos. Ouviram falar dos braços longos da lei? Bombas no ombro. Foguete nas pernas. Faca na mão. Pode dizer adeus aos seus amigos. Que tal uma boa noite de sono? Desativado. Pode me ajudar sempre que quiser, parceiro. Martha Clutch. A moça da bomba? Ela estava tentando me reprogramar com diretrizes de um tal de Gavica. E conseguiu? Parece que não. Gavica é o grupo de anarquia, vingança e caos. Hã? Se a Martha Clutch faz bombas para o Gavica, esta conferência de paz não vai ter muita paz.
Responda. Vocês conseguiram? As diretrizes secretas foram implantadas na programação de Robocop. Ele vai assassinar o líder do Neministão. Vocês testaram? Não, mas deve funcionar. O Gavica não aceita suposições. O terror tem de funcionar. Não pode falhar. Vamos proceder conforme o plano. Providenciaremos a destruição do Complexo Mundial e de todos dentro dele.